Fala pessoal, bem-vindo ao meu canal, meu nome é Henrique Pinguim, sou fotógrafo profissional de surf. Se você é novo nesse canal, já fica, se inscreve, dá like, compartilha, comenta, ativa a notificação que é bem importante, sempre que eu lançar um vídeo novo, já pipoca aí a notícia que saiu o vídeo fresquinho. E seguindo aquela série, mais um lugar muito especial, dessa vez agora na Indonésia. Esse lugar é Pasitan, na ilha de Java, é uma direita e uma esquerda, que é terral o dia inteiro. É uma onda mais propícia para a prática do bodyboard. Tem uma luz linda. Indonésia, todo aquele visual lá, bem característico. Onda tubular, onda rasa, um slab. Tem direita e esquerda de frente de casa. A gente acorda, dá uma caminhadinha de 50 metros e já vê todo o cenário. É muito bom poder você andar até o reef assim na maré seca, fazer um ângulo lateral. É oval, cara, é oval. Você consegue registrar todas as ondas em diversos ângulos, assim. Você consegue subir no cliff, você consegue botar matinho na frente, você consegue andar no reef para poder registrar lateralmente, você consegue ficar atrás das pedras. Com certeza você vai ficar muito mais fotogênico assim falando. Papo de fotógrafo para fotógrafo. Tem uma corrente bem forte assim nas trocas da maré. É difícil do fotógrafo ficar posicionado. Em dias grandes assim não dá para nadar. A onda de Pasitan é uma onda muito forte, te possibilita tubos longos assim. À esquerda tem uma junção para bodyboard, que é a parada assim de louco, assim. É o playground para a galera do bodyboard. Quando encaixa de maneira certa, dependendo do ângulo da ondulação, a parada fica incrível. E à direita é uma onda muito perfeita, não precisa de swell grande. Cara, o dia a dia assim, meio swell, é certo que vai dar altas ondinhas lá,
tipo um metro assim. Uma onda muito fotogênica, uma onda muito tubular, rasa. O drop da direita acaba sendo mais difícil que o drop da esquerda, dependendo do posicionamento, dependendo da maré. Não é qualquer um que consegue fazer o tubo, não é qualquer um que consegue fazer o drop. Precisa de uma certa habilidade. Fácil de crowdar aquele pico, por se tratar de um slab, tem praticamente um pico ali definido. Então, quando tem muito crowd, acaba complicando, porque um rema em uma determinada parte da onda, o que acaba sendo mortal, porque qualquer esfareladinha no percurso da onda, você não consegue passar aí, é muito raso. Eu mesmo já ralei lá no coral, surfando de bodyboard, um dos poucos lugares do mundo que, nas horas vagas, eu rezo para que ninguém vá para a água, para eu poder me divertir. Eu tenho algumas imagens surfando, que meu amigo Giga, Guilherme Delaue, já registrou minha. Então, é o lugar onde eu gosto de ir fotografar e é um lugar que eu gosto de ir surfar. Que é boa de surf também, é prato cheio, assim, a parada é bizarra. Espero que você tenha gostado desse vídeo, esse HD que tem bastante coisas aí para ser exploradas. Muito feliz de poder ter conhecido mais um lugar mágico na minha carreira. A fotografia me possibilitou ter conhecido esse lugar, entre outros. Sou muito grato a tudo isso, muito, muito mesmo. Se não fosse o cara lá de cima, nada seria possível. E além da fotografia, o que me possibilitou ter conhecido esse lugar, ter vivenciado esses momentos. Então espero que você tenha curtido esse vídeo, dá like, se inscreve, ativa a notificação, manda sugestão para que a gente possa gravar alguns outros vídeos de algum outro pico que você de repente saiba que eu já fui, ou manda sugestão, de repente nada impede de eu ir conhecer. É isso, galera, valeu, obrigado e até a próxima.